Olá pessoal, estamos aqui na Lingo Center, como vocês estão vendo, tudo decorado, preparado para vocês. No dia 28 estaremos realizando o nosso arraial aqui na Lingo Center, na Orozinho Maia, e queremos convidar vocês para virem participar, conhecer o nosso espaço e também nesse dia teremos várias promoções, tanto em tratamentos corporais quanto faciais. Aproveite e não perca! E no final do dia, para não perder, não pode faltar aquele sorteio super especial fazendo uma limpeza de pele. Contamos com vocês, será no dia 28, a partir das 10 horas da manhã. Vem pra cá, na Lipocentro, no nosso arraial, tudo preparado com muito amor e carinho, especialmente pra vocês. Espero por vocês, até lá!